Opa, minha tropa, como vocês estão? Ah, e Opa, aí, meu mano, e cara? aí? Eu tô bem, mano. Cara, eu vou fazer uma pergunta para vocês. Vocês têm alguma ideia do que vão fazer hoje? Mano, bom, eu tenho mais ou menos, cara. Ah, então a Assim, gente. Eu tô querendo pegar uma Akuma no Mi boa, velho. bom, eu dei uma Boa. upadinha aqui, deixa eu até abrir esses baús aqui rapidão. Tá, abre aí. Tá? A ideia Que é principal isso? é a troca com o Inê, tá ligado? Moco, moco. E ele vamos trocar. Só que, bom, eu quero lutar com o Kratos, até porque o Kratos veio aqui, debochando e tal, mas ele tá sendo carregado pelo Inê, até porque ele tá muito fraco, tá ligado? E, bom, eu Sei. queria Peguei a lutar fruta contra o nova, Kratos. Horo Horo. Ela é boa. Você sai do corpo e fica Interessante. imortal. Você quer uma estratégia? Ah. Coloca seu corpo debaixo da terra e vai pra luta. Você queria uma, né, Herbert? Eu tava querendo a Eu Gura, você abri esses tem? baús aqui. Veio Gura. Ô, me arruma ela Veio aí. Gura, veio Rito, A mano. Rito, ela é boa, Cara, é a a Rito é Buda. boa, hein? Tô a Ela é a Gura aí, Buda. galera. Aí, E, ô, Puck, boa, mano. coloca seu óculos aí de novo, porque ele tá meio bugado. Tá bugado? Tá, você tem Pera que aí, tirar e deixa eu ver. colocar. Ué, pra mim Beleza, tava beleza. normal. Não, tô Mas brincando. enjoou? Ficou bom? Tá ótimo assim. Velho, eu vou testar mais uma vez fazer aqui o encantamento das Da duas. Yamigura? É, Eu acho acho que que não isso vai aí, dar, hein, não. mano. Bom, eu acho É, eu que eu vou também fazer a troca acho. com o Inê, mano. Pra mandar bem a true. Ó. Bom, é, você vai ficar bem forte, mano, se fazer isso. Só de teste? É, não dá. Mano, eu vou ver se a troca tá de pé. Nossa, mas Vê esse cara lá. acabou com a nossa. É. Olha aí. Ó, ok, a troca tá em pé. É, a troca tá de pé, mas bom. Quero ver se eu posso lutar com o Kratos. É, então, Beleza. isso que tem que ver, mano. É, que se eu matar o Kratos e ele não gostar. Ah, então. Acho que ele nem ia Ah. gostar, tá ligado? Então faz o seguinte, pega primeiro e mata o Kratos depois. É, então. Bom, é, eu vou dar uma upadinha aqui, mano, fazer meus negócios. Qualquer coisa a gente se fala, beleza? Demorou. É, Beleza, eu não vou bom. lutar com o Kratos, não. Cara, eu também vou sair pra pensar, tá ligado? Tá bom, Agora eu vou eu ter que. Vou tentar vou. encaixar a melhor estratégia pro time. E bom, eu tenho um plano. Ó, o Inê. Pera. Nossa, eu sou burro. O que aconteceu? Eu sou muito burro. Eu engoli palavra. Ah, nem velho. Eu falei errado do fundo do meu coração. Não, eu não, ele falou que não vai devolver a fruta, não, mano. Quem você Não, falou, mano? Calma. mano, eu juro, foi errado. Ai, velho, é que eu falei errado, mano. Eu juro, eu falei errado, mano. O que tiver pra eu falar, vou lutar com ele, não. Só que eu falei, vou lutar com ele então. Nossa, mano, tá vendo? Vai digitar. Digitar falando, mano. Tá bom. Eu vou falar do meu plano. É, depois que eu trocar e pegar a nossa fruta, tá ligado? Eu tenho um plano que é. Se, quem tá usando o haki do rei aqui dentro, Foi velho? o Pablo. Ah, mano, esse Puck, ele é. Mano, eu acho que esse cara não joga pro nosso time, não, velho. Tá, deixa eu falar. É, eu tenho um plano que é. Se o Inê devolver a fruta pra mim e voltar pra nossa base, eu tenho dinamite. É só eu simplesmente explodir a dinamite. Entendeu? Eu apoio. Eu já deixei algumas coisas separadas. Eu até taquei tudo que eu tinha de importante aqui dentro do baú. Pelo menos eu Então. acho que foi tudo. Mas de qualquer forma, tá ok. Ah, demorou. Ah, vou upar essa maestria, mano. Eu tenho um Mano, ponto de então maestria. eu vou pensar numa estratégia e eu já volto aqui, beleza? Galera, eu vou abrir as Lucky Block e eu tenho que pensar numa estratégia aqui do que fazer, tá ligado? O meu time tá bom, eu não abro o Lucky Block faz 2 episódios, por isso que eu tenho 60. Ah, acho que faz 3 episódios que eu não abro o Lucky Block, eu tô um tempinho sem abrir Lucky Block. Se eu não me engano, eu só abri Lucky Block 2 vezes aqui nesse guerra, mas bom, tem problema não, vou abrir Lucky Block, vou ver se eu pego cap, até porque a gente tá com sorte de cap, mano, meu time tá com sorte de cap. E é praticamente isso, galera, praticamente isso. Mano, eu falo, meu time tá com muita sorte de cap, mano. Vocês não tem noção, galera. Vocês não tem noção a sorte de cap que meu time tá e de dinamite. Só que mandar bem a real, eu não preciso mais de dinamite, não. Pilhagem eu também não preciso, tá ligado? A estratégia vai ser eu pegar agora a Gomu, tá ligado? Vocês vão falar, mano, mais cap. Aí vocês vão falar, ah, mas o Inê. Ele não vai te dar o modo Nika, galera. Eu sei que ele não vai me dar o modo Nika, ele vai me dar a Gomu. Só que a Gomu só. A Nika só ativa sem quem tem a Gomu, tá ligado? E bom, eu já tenho a Nika. Pra quem assistiu aí o último episódio, sabe que eu comprei a Nika. Eu comprei a Nika e é isso, tá ligado? Eu comprei a Nika.
E bom, não tenho mais o que falar, tá ligado? Só isso mesmo, eu já tenho a Nika, vou ter a Gomu. Talvez eu use o Snakeman, também uso a Nika, não sei muito bem o que eu vou fazer. Eu queria combar duas frutas, só que eu não vou conseguir combar duas frutas, até porque eu testei no off. Eu ia tentar combar a Gomu com a Snow, porque, bom, eu queria usar muito a Snow no final do Guerra, mas vou ver se alguém do meu time usa a Snow e eu uso a Nika, tá ligado? Se alguém do meu time usar a Snow e eu a Nika, fecha GG. Mano, foi o que eu falei, galera. O meu time não precisa, mano. É muita sorte. Ah, mano, pô. Ô, mano. Ô, esse cara tá com a própria base umas 10 vezes, mano. Beleza, deixa só 3 aqui. Mano, galera, é muita sorte. Mano, é muita sorte. Vocês já viram alguém pegar 20 caps só de Lucky Block, mano? Esse é o poder do Crazy, mano. Esse é o poder do Crazy, tá ligado? Nossa, aí os itens limparam. Nossa, alguém comeu uma fruta aqui. Mano, mas o nosso time tá muito desorganizado ainda, tá ligado? Eu poderia comer a Mera, tá ligado? Mas eu não vou comer a Mera pra mandar bem a real. Vou ficar por enquanto só como espadachim, velho. Quem tá no servidor? No servidor o Drunk, tá o Lost, que é do meu time, mas nunca aparece. Tá o Drunk, que bom, eu não vou lutar contra o Drunk. Cara, eu acho que esse daqui vai ser um episódio mais de estratégia. O Kratos e... Foi um episódio mais de estratégia, tá ligado? É bom sair pra analisar e averiguar tudo, mano. Tipo, não lutar, tá ligado? Apenas analisar e ver o que que tá acontecendo. Cara, eu vou tentar depois pegar a raça Mink, tá ligado? Pegar uma... Na real, não vou precisar, porque o Nika entra como modo, né? Bom, já tá de noite. Bom, quero ver o que que ele vai fazer. Sei lá, mano. O cara só saiu pulando. Ele tá liga. É, vamos deixar esse aqui. Esse cara é maluco. Mano, esse cara é maluco, velho. Esse cara com certeza é maluco, mano. Com certeza esse cara é maluco, velho. Cara, com certeza esse cara é muito maluco, velho. Bom, na real, eu não faço ideia do que eu... Aqui. É o Kratos? É o Kratos. Mano, o Kratos tá fraco. Eu não vou atacar ele, não, mas se ele vir... O Kratos tá fraco, mas... Se ele vir, eu ataco, tá ligado? Eu não vou atacar ele, não. Não vou atacar ele, não. Porque o Kratos, ele depende muito do Inê, pra mandar bem a real. Mano, esse modo são long é por conta disso que eu quero pegar, galera. Mink, tá ligado? Mas acho que... Mas eu acho que, tipo, não vai ser tão, assim, necessário, velho. Ai, eu não sei o que que eu faço pra mandar bem a realzinha, galera. Mandar bem a real, eu não sei o que que eu faço, mano. Eu só preciso... Ah, mano... Só quero a minha Gomu, velho. Só quero literalmente a minha Gomu, mano. Bom, eu sei que quem lente essas coisas é o Jinbei e o... Cadê tu? Mano, eles querem garantir... Aqui, ó, galera. Bem Trunks. Mano, é bem Trunksinho pra comprar isso. Bem Trunksinho, mano. Nossa. Eu não... Mano, não se garante comigo nessa luta de hoje, não, fi. Na luta de hoje não se garante comigo, não. Foi mal. Na luta de hoje, não se garante comigo. Vou mandar bem a real. Eu só vou esperar dar o tempo da troca, tá ligado? Porque, bom... Eu não vou lutar contra os caras e também não vou lutar contra o Inê. Nesse exato momento, eu tenho que pensar como líder e eu tô neutro. Mano, o Puck, galera, sendo bem sincero, mano... Eu queria pensar o que... Eu queria saber o que passa na cabeça desse cara. Porque o Puck, eu acho que ele e o Crimson são os dois maiores papéis do meu time, tá ligado? Porque os caras só entregam item e gastam fruta, mano. Os caras entregam item e gastam fruta. O Puck morre todo episódio umas 10 vezes. O Chris morre todo episódio umas 10 vezes também. E eles só gastam recursos, velho. Eu queria entender, se vocês assistem aí os vídeos da galera, etc. O que que esses caras fazem, mano? Pra mandar bem a real, mano. Preciso entender o que que esse cara anda fazendo. Ah, já vi com o Jinbei, né, mano? Tem que ver com o Kaku, né? Kaku. Mano. É, mas, bom, galera, literalmente agora eu não sei o que fazer, tá ligado? Eu não sei o que fazer... Isso aqui é roupa, mano. É, não tem por que eu pegar uma roupa, galera. Nossa, ó o Kratos aí. Eu falo que esse cara é carregado, eu falo. Mano, é muito carregado pelo Inê, velho. É muito carregado pelo Inê, mano. Esse cara aí não tem nem o que falar, galera. Ele é muito carregado, mano. Ele é muito carregado. O Khan foi... O quê? Foi o Herbert? Calma. Ah, foi o Inê. Ah, achei que tinha sido o Herbert, mano. Ah, não. Achei que tinha sido o Herbert. Bom.
Espero que ele não me mate. Eu tô sem fruta, eu tô sem nada. Bom. Acho que esse cara já vai querer fazer a troca. E aí, né? E aí, amigão, pronto? Cara, tô pronto, mas antes eu tenho que pegar lá na minha base um baú que eu preparei pra você. Tá, posso testar uma coisa antes? Pode. Tá de fruta não, né? Não, tô sem fruta nenhuma. Então... vai. Foi mal por isso. Eita! É hit kill, hit kill, hit kill. Não, não é isso não. Tá, perfeito. Era pra ver se eu tava com fruta? Não. Ah, tá. Você consegue encostar aqui na minha base, que você já tomou? Claro, consigo. Ah, ainda bem que você entendeu. Não, eu te entendi desde o começo, mano. Só que, bom... ah, você tava me irritando. Não era eu, eram meus parceiros. Eu tava encostado. Vem aqui, vem aqui. Ah, essa xícara é minha? Sim, eu preparei pra você. Porque, nossa, bom... nossa, é bom que eu já nasço aqui, né? É que, tipo assim... é... eu pensei assim... se você for perder a Gomo, você vai ter que ir de base. Só que, bom, ia ser muita desvantagem você ficar sem XP, sem nada. Ah, tá. Fala menos e vamos mais pro ponto. Tá aí. Aqui... é uma boa pra você. Aham. Bom, acho que vai ser um pouco difícil me matar, cara. Se você desativar o modo, você consegue? Não, minha defesa é muito alta pra você. Até se ativar o haki e tudo? Vai lá, tenta. Ó, ativei o haki. Ô, oh, calma aí. Ah. Deixa eu já pegar uma coisa aqui já. Beleza. Vim aqui no baú da base. Nossa base, né, mano? É. Não vai tentar me roubar, não, se eu colocar um item no chão aqui, né? Senão não, eu vou ter não, que matar não, vocês. Não, não vou tentar, não. Beleza, então. Pode colocar aí, à vontade. A curiosidade é grande pra ver o que é, mas eu não vou nem olhar. Não. Melhor não olhar mesmo. Não, não é um olhei. Problemão você olhar isso aqui. Não olhei, eu juro. Calma aí. Pá, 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 pá. Meu Deus, o que você tá tramando, né? Pronto, tô pronto pra morrer. Tá mesmo? Aham. Então demorou, vem aqui. Ó, vem aqui pra ninguém atrapalhar, então. Vai lá. Você já tá com a Yami aí? Tô. Então, beleza. Tô tirando vida? Bom, você tá tirando vida bem devagar, cara, mas tá tirando. Tá, eu vou até usar o poder da espada pra ver se ajuda. É que eu falei, eu não vou pegar fruta, porque você eu... você tá com a goma na mão? A minha goma tá ali. Você quer que eu já pegue? Beleza. Como já depois, assim que você for? Cara, me mata logo! Calma. Um minuto. Tô voltando. Aí. Beleza, valeu. É nóis. Pronto, conseguiu o que eu queria. Tamo junto. Tá bom. Né? Perfeito. Você tem sua fruta, meus itens não droparam. E eu particularmente tenho... ah, não. O quê? Alguém do seu time tá usando a Roro. Qual? A Roro. Não, acho que ninguém tá usando, não. Bom, porque, ó, avisar. Porque... Se alguém tiver usando... tem, ó, o que meu tá time com tá... ela. É essa que você tá queria? Ela. Sim... ah, eu tenho outra. Se você quiser, eu tenho outra dessa. Não, eu vou ter que matar ele. Tá bom, cara. Mas eu tenho outra dessa, então... você também tem uma dela, né? Sim, eu já tenho a fruta. Então, quer conversar com ele, a gente fazer isso de maneira tranquila? Ou você quer que a gente faça? Quer fazer da maneira difícil? A gente fala com ele. Tá, tudo bem. Tá, vamos falar com ele. Ele vai falar, mano. Esse cara, ele é meio doido, mano. Ele é meio doido, mas ele vai falar assim. Tenho certeza. Ele vai entregar pra você a fruta. Tá bom. Você sabe que você me deu um haki bem merda, né? Cara, você quer qual haki? Pô! Eu queria pelo menos um haki normal, pra depois transformar ele avançado. Tá, pera aí então. Você quer me um... Me dá dois fragmentos de haki, vai. Só, quatro, até a mais. A gente fica tudo certo. Até a mais, não, nem precisava de quatro, mas tudo bem. Ah, você já comeu a goma? Comi, tá aqui. Então tá bom. Então nossa troca foi feita. Não. Olha só, como prometido, né? Aham. Aí. Justo. Ô, louco. Bom, nice. Mas agora porque o Inê quer falar com você. Fala. Então, temos um impasse aqui. Diga. Eu não sei o que é, mas pode falar, mano. Assim, eu tenho que te matar. Por quê? Porque eu quero tua fruta. Como assim você quer minha fruta? Calma, mas ô Puk, eu tenho uma estratégia. Pode entregar essa fruta pra ele, pode entregar. Como que eu entrego? Pra começo de conversa. Você vai ter que morrer. Bom, indo de base. Posso? Tá, eu ganho o que com isso? Um abraço. Algo, eu tenho algo pra você. Posso? Tá bom. Pode. Calma aí, então deixa eu só guardar umas coisas aqui. Não, teus recursos não vai dropar antes de batalhar contra o Crazy, foi a primeira coisa que eu vi. Posso? Ah, beleza. Vai, pode então, vai. Quer ajuda aí, né, também? Ah, eu tô não. Imortal, né? Vai.
É, volta pra forma normal. Eita, porra, ele saiu daqui. Cadê esse cara, mano? Onde que ele foi parar agora? Vamos atrás dele, vamos atrás dele. Ele deve estar aqui fora. Calma, calma. Meu Deus, mano, cadê esse cara, velho? Aquele aqui, ele aqui, achei ele, ele tá aqui. Oh, voltei, mano, meu Deus, cara. Vai, me tirar a forma do corpo, mano. Beleza. E aí, você caraca, já tá quase mano. Pronto. Pronto, morreu. Obrigado. Bom, é isso, né? Bons negócios e vamos fazer uma boa luta amanhã? Ah, bom, sim, claro. Agora vai ser mais divertido. É, olha só. Bom, eu acho que vai ser uma luta... Eita, como tu fez isso, doido? Que isso, mano? Como você fez isso? Como assim? Bom, é isso aí, cara. Acho que a gente vai ter uma ótima luta amanhã, velho. Cara, você acredita que eu tentei fazer a mesma coisa e não deu certo? Mas você já tinha comida goma, pegada ela despertada? Não, mano. Ai, meu Deus, cara. Tá, e nesse momento. Peraí. Você pensou que ia tomar o meu Nika de mim? Não, na real, não. Eu sabia que você ia ter um plano. Só que, bom, eu gosto muito da goma, né, velho? É. É tu fruta, tem ela. É minha fruta favorita, tá ligado? É, mas pelo contrário de você, olha só. Você tem o Nika e se você morrer, você consegue pegar o Nika de novo? Sim. Eu vou te dar uma dica. Pra ficar mais divertido, é claro. Se eu morrer, eu não consigo pegar o Nika de novo. Ah, entendi. Deu certo? Deu certo. Certo o que eu pensei. Ô, Kratos, quer ver uma coisa divertida? O quê? Cola aqui, vem cá, me segue. Vamos lá. Eu fiquei incomodando o Khan e o Drank. Tá certo. Ô, valeu aí, Chris, pelo haki, mano. Não, tá, tamo junto. Tá precisando muito, mano. Cara, então, eu chamei vocês aqui porque eu aprendi algo novo. As suas táticas, mano, na minha opinião, são as melhores. Deixa eu só conferir algo. Mano, eu não tava entendendo nada do que tava acontecendo lá na batalha. Mano, eu tive que dar minha fruta pro Inê, mas... Beleza, então, é que o Inê me provou algo. Bom, o quê? Eu consigo ter duas frutas. Talvez. Uau. Como Porém, assim? Eu vou precisar que vocês me matem agora. Tô Barba Negra? Tá, eu mato. Não. Prazer. Pode matar. Pode todo mundo vir aqui. Tá bom. Se caso não der certo, alguém tem uma goma reserva, né? Eu tenho. Só bate. Bom, vamos ver se isso vai funcionar. Meu Deus, você tem quantos de vida, cara? Pronto, foi. Bom, galera, deu certo. Eu já sonhei um pool já. Olha aqui. Deu? Aham. Deu certo, ô, louco, foi, sim. Mano? Tá com que fruta? Calma, nenhuma ainda. Ué, caraca, mano. Beleza, você morreu e continua com... Continua com... Agora, se liga. Pera, então isso significa que o Inê também tá? Sim, ambos agora têm duas frutas. Caraca, mano. Ah, agora sim, entendeu? Mano. Entendeu? Ambos agora têm duas frutas. Só que, bom, tem uma coisa que deu errado. Na real, não é errado. Eu não tenho XP, mano. Eu achei que eu tinha XP, mas eu não tenho XP, velho. Deixa eu ver, eu tenho um pack de XP acumulado aqui, mano. Mano, você consegue me emprestar alguns? Toma todo aqui. Pô, valeu, velho. Bom, é praticamente isso. Então eu tô de Uki. Ah, então agora, mano. Tá com o Yuki e... Como é que é o nome? Eu esqueci. Yuki e Gomo. Não, Yuki não é Nika. Gomo. E Gear 5, Nika. Não é o Gear 5? É a Nika e a Yuki, tá ligado? Pronto. É. E qual que vai ser a estratégia da Gomo, mano? Não, era caso eu não conseguisse, tinha que ter uma Gomo, tá ligado? Calma, então significa que eu consigo comer a Gura que eu tô e Carrito? Cara, não sei, mano. Vou mandar bem real. É porque a Gomo entra como modo. Bom, então, a Rito também tem um modo, tá ligado? Tô aqui, Lost, a Gomo. Você cara, não sei. Ela? Cadê? Me dá. Só que eu acho que eu tinha que ter comido a Rito. Cara, só que eu acho que você não vai conseguir comer a Gomo, mano. Bom, galera, o vídeo foi meio bagunçado, mas é praticamente isso. Agora eu tenho duas frutas, praticamente. Eu tenho o modo Nika e também tenho a Yuki. Mas é isso, rapaziada. Vamos pra final.